tarde, boa tarde a todos. Sejam muito bem-vindos. Hoje é terça-feira, dia 7 de junho. Boa tarde, Felipe Macedo. Boa tarde, Nathalie. Boa tarde a todos que estão nos assistindo. E é isso mesmo, viu? Terça-feira é dia de prato prático. Hoje, os amantes dos doces, a receita é uma pavlova, uma sobremesa com suspiros morango. Olha, pessoal, o nome é difícil, mas é fácil de fazer, viu? Olha que delícia, morango ali, suspiro. Que coisa maravilhosa. Tá nessa terça-feira, abriu um solzinho. Vamos se animar, então? Vamos fazer uma pavlova? É, o nome é difícil, mas é muito fácil, viu? Já pega papel, caneta, já vai separando, que eu tenho certeza que hoje vai ter doce aí na sua casa, viu? E também tem, claro, o nosso quadro Dica da Semana. Você sabe organizar os seus colares? Então não dá pra perder. Olha aí, uma forma fácil, prática de organizar seus colares. Tudo isso você vai ver hoje aqui no Dica da Semana. E já no Fofoca dos Famosos, ah, o cantor Biel, viu? Que foi acusado de assédio, está sofrendo as consequências, viu? O que será que aconteceu no Fofoca dos Famosos? Você vai conferir. Tem polêmica, viu? Tem muita polêmica, tem tudo isso, muita alegria, diversão, porque é o Coisas da Gente, viu? É isso aí. Isso e muito mais você só encontra aqui no Coisas da Gente. Então está no ar mais um programa pra vocês. Quero começar o programa falando sobre a sua participação. facebook.com/programa Coisas da Gente, a nossa foto já está postada. Já temos vários comentários, pessoal já postando algumas montagens aí. Daqui a pouquinho eu vou ler tudinho e mandem lá suas sugestões, o que vocês querem assistir aqui no programa, mandem sua selfie também. E para quem não tem o Facebook, temos também o nosso WhatsApp, 9157-2975. Lá vocês encaminham a sua selfie, aquela selfie mais criativa vai pro nosso Instagram, instagram.com/coisasdagenteband. Já tem muita foto postada, são fotos dos nossos bastidores, as fotos mais criativas. Temos, enfim, vários, tem até um vídeo, gente, dos bastidores aqui. E também eu tenho um recadinho bem interessante para dar para vocês. Hoje a gente tem um vale do restaurante Peixão para você. Imagina só, um descontão por conta do Coisas da Gente. Para participar é muito fácil, basta comentar na nossa foto no Facebook. Então temos aqui o Vale Peixão, né, pessoal? É muito fácil de participar, eu sei que vocês adoram quando a gente traz essas promoções. E agora o Felipe Macedo vai dar uma olhadinha como está o tempo em Curitiba, gente. Isso mesmo, viu? Que abriu um solzinho nesse momento, 13 graus, não tá aquela temperatura maravilhosa, mas temos imagens aí da capital, nesse momento 13 graus. Tá gostoso o tempo, hein? Tá gostoso o tempo. Abriu um solzinho, dá pra ficar lagarteando hoje aí. Então tá aí o grande viaduto estaiado. Olha só o Jardim Botânico, o cartão postal de Curitiba. É bonita essa imagem, né? Um solzinho batendo na vegetação. Coisa linda. Olha o Parque Barigui, a praia dos curitibanos. Então tá aí um giro pela cidade, pessoal. E vem pra cá. Vem pra cá porque agora o assunto é sério. Você tá pensando em casar, mas está adiando por falta de dinheiro? Tá recebendo aquela pressão da mulher, viu? Fica tranquilo que eu tenho a solução. Já pensou em ganhar uma festa de casamento no valor de 80 mil reais? É isso mesmo, viu? 80 mil reais, pessoal. Isso é possível. Presta atenção nesse recadinho e olha como você pode ganhar. A Band Curitiba celebra o amor com uma super promoção, Casamento dos Sonhos. Nela, o casal escolhido ganhará a Festa dos Sonhos no Mirante Barigui Eventos. Com toda a estrutura de cerimônia, incluindo decoração, deck coberto para cerimônia, som com DJ, pista cênica, segurança, e para participar é muito simples. Escreva uma carta contando por que vocês devem ser escolhidos e deposite na urna dos sonhos que estará no Shopping Total. Lembre de colocar também na carta todos os seus contatos. A melhor história de amor será a escolhida. E a gente quer saber aí qual que é a sua história de amor, entendeu? Você pode ganhar um casamento, uma festa para 250 convidados. É gente pra caramba, hein, pessoal? É muita gente, dá pra convidar até o cachorro, papagaio lá, porque vai sobrar convidado, hein? 250 convidados com tudo pago. A única coisa que você vai ter que fazer é marcar a data. Então não deixe de participar, acredite, viu? Conte sua história de amor e deposite a cartinha na urna no Shopping Total. Você não vai perder essa, não é mesmo? Pessoal, eu acabei ficando muito curiosa. Quem que deixou o comentáriozinho lá já no nosso Facebook? Então eu quero ver já. Facebook.com/programa Coisas da Gente.
Pessoal, a nossa fotinho já está postada. Temos a promoção do peixão. A gente também aceita desafios, porque ontem a gente comentou isso. Olha lá, já está postada a foto. Temos a Gabriela, que já resolveu postar uma montagem aqui. Deixa eu só ver o que ela escreveu. Como o Felipe Macedo disse, podemos desafiá-lo para dançar algo. Meu desafio é o Felipe dançar Barbie Girl com os trajes do clipe e cantando, gente. E pra Nathalie, ai, sobrou até pra mim não ficar de fora, ela faz a voz de Queen. Olha só, vamos juntos com a... Ai, Gabi, sério mesmo, Gabi? Você tá querendo isso? Não acredito. Temos a Thaís Oliveira participando aqui com a gente também, a Jéssica... Temos a Eduarda Lopes mandando um boa tarde, que está sempre acompanhando. Temos o José Clóvis, uma boa tarde para você também, querido. Elizabeth Rosane, o Alessandro Moura, que mandou uma fotinho também. Adoro quando manda fotos. Temos ali a Elizabeth Rosane de novo. Eu acho que tem um desafio aí que ela está querendo, hein, gente? Eu acho que ela aceitou o desafio da Gabi ali, dançar Barbie Girl. Temos o Lucas Penteado, que também acabou desafiando o Felipe Macedo. Temos o Roberto, a Elizabeth. Olha, a Elizabeth está participando bastante aí com a gente, hein? Beijão para você, lindona. A Karina Machado, adoro vocês. Muito obrigada. Jessé James, enfim, muita gente participando. E eu adoro quando vocês acabam mandando recadinhos pra gente. Muito obrigada pelo apoio, pelo carinho sempre. E continuem participando, hein? É isso aí, agora eu quero convidar você para vir aqui comigo, porque eu tenho um recadinho muito especial do Instituto dos Óculos, viu? Para você que está em casa, não está enxergando direito, está precisando de óculos, então anota aí, pessoal, 3327-1010. São várias unidades espalhadas e aí com certeza uma delas fica bem pertinho de você. Eu fui conferir e te mostro agora. República Argentina, bem próximo à Igreja do Portão, em frente ao Tubo Carlos Ditch. No número 3001 você encontra mais um Instituto dos Óculos, porque qualidade com preço reduzido é Instituto dos Óculos. Gente, só porque é bom não precisa ser mais caro, viu? O Instituto dos Óculos faz um trabalho intenso de controle de qualidade para levar o melhor óculos até você. São laboratórios e equipamentos de última geração para sua tranquilidade, ou seja, só chega o melhor produto, o melhor óculos para você. O Instituto dos Óculos trabalha com as lentes Essilor, Hoya, Weidlin e Zeiss, que são lentes homologadas e indicadas pelo Instituto dos Óculos. Além disso, o Instituto também tem lente de contato de grau e colorida, para aquelas pessoas que querem mudar um pouco o visual. Agora nós vamos acompanhar depoimentos de pessoas que já foram beneficiadas pelo Instituto dos Óculos. Venha enxergar melhor no Instituto dos Óculos. São diversos modelos de armações modernas e lentes digitais, desenvolvidas especialmente para você e sua família. O óculos aqui é melhor porque tem qualidade e tem um preço ótimo. A armação é muito boa, muito bem ajustadinha no rosto. Eu estou enxergando nitidamente. Sou freguesa daqui, não vou trocar por lugar algum. Eu confiei desde o primeiro dia. Bom, inclusive, desconto que vocês me dão, né? Para mim, é um desconto. Tá esperando o quê? Quer se beneficiar também? É muito simples, viu? Pega a sua receita com o oftalmologista e, se preferir, passe antes nas óticas comuns. Mas lembre-se, vá até um Instituto dos Óculos para entender a diferença do trabalho do Instituto dos Óculos. Tem atendimento especializado dedicado a você. E atenção aí, o pessoal que mora no Boqueirão. Visite a nova unidade do Instituto dos Óculos na Avenida Marechal Floriano Peixoto. Atenção pro número, viu? 10.147. Fica uma quadra bem pertinho ali do terminal do Boqueirão. E você pode encontrar toda a relação de unidades do Instituto dos Óculos através do Facebook Instituto dos Óculos. Ou do site, é claro, institutodosoculos.com. É isso aí, gente. Agora chegou aquele momentinho que o pessoal adora. Momentinho de se atualizar das novidades do mundo dos famosos. Está no ar o Fofoca dos Famosos. Fofocar com você, como sempre, Felipe. Tô com medo dessa história de fofoca. Não fique comigo. Terça-feira. Você tá com medo que eu ache uma fofoca tua, né? Bomba. Se não fofoca minha, minha vida é um livro aberto. Né? Todo mundo pode saber o que tá acontecendo na minha vida. Agora o negócio é o seguinte: tivemos uma bomba. Hoje você vai falar daqui a pouco dessa bomba, né? Vou falar uma o tal do Biel bomba. Ontem a gente trouxe.
Parece que ele tá pagando pelas consequências, mas a gente não começa com isso, né? Não, a gente vai começar com uma fotinho que um famoso postou, Leandro Hassum. Pessoal, pra quem não sabe, Leandro Hassum é um comediante super conhecido. Muito bom comediante, diga-se de passagem. Ele passou por uma cirurgia, né, de redução do estômago. E acabou que, olha, ele perdeu alguns quilinhos. Meu Deus do céu. E uma das fotos que ele postou acabou assustando várias pessoas, mas também foi uma forma de incentivo para quem quer emagrecer. Meu Deus. Ele sabe quantos quilos que ele perdeu já? Quantos quilos? Desde quando ele fez a cirurgia, que foi em 2014, ele já perdeu 62 quilos. Olha essa fotinha que ele postou, que todo mundo ficou. Meu chapéu, olha aí. Diz que o pessoal tava perguntando, né, pedindo para ele, poste foto de como você tá agora, sem camiseta, enfim. Tá aí. Para ele, que era postou. Bem... Ele era bem gordinho, autoestima, né? E para humorista, às vezes, isso é difícil até, porque os humoristas, muitas vezes, eles utilizam da própria forma física para fazer piada, tirar sarro. Aí que então, tá, essa é uma preocupação dos humoristas, mas ele levou muito bem, tá? É, mas tem bastante gente que já tá falando, enfim, que, você era mais engraçado quando você era gordinho, não sei o quê. Mas ele falou que a barriga dele não leva ele para lugar nenhum, que ele tá muito mais feliz assim. Ah, não tenha dúvida. Que diferença, né? Olha, 62 quilos. Olha aí, olha aí, fazendo exercício, tudo, enfim. Fazendo um stand-up paddle. Que beleza, hein? É isso aí, 62 quilos é um incentivo pra muita gente aí, viu? Inclusive tem o André Marques lá também, que perdeu uma porrada de quilo. Então a turma tá se empenhando lá na Poderosa, todo mundo ficando magro ou estão cortando a comida do pessoal lá também. Eles querem ficar saudáveis, né? É isso aí. O que mais que a gente tem, Nathan? Agora uma notícia meio preocupante, na verdade. Dudu Nobre, todo mundo conhece o Dudu Nobre. Ele postou uma fotinho da filha dele, Alice, de 9 meses. E ele pediu orações porque ela tá internada na UTI. A gente, né, até... deseja melhoras para ela. A gente não sabe ainda bem certinho o que aconteceu, só sabe que ele veio pedir, né, orações, enfim, que ela tá internada na UTI. A gente deseja melhoras para Alice e também muita força para toda a família, né, do Dudu Nobre, que ele já tem, né, tem filhos, né, esposa, enfim. Sabe o motivo disso, Nathan? Não foi divulgado ainda. Eles estão tentando descobrir ainda o que ela tem bem certinho, mas é 9 meses só, Felipe. Notícia muito triste, né? O Dudu Nobre, que é uma pessoa que sempre muito alegre, sempre bem disposta, extremamente carismático. Enfim, é um momento difícil, a gente só torce aí pra que passe logo e volte. E assim que descobriu, também vou trazer a notícia pra ver claro, o que tá acontecendo. Claro, fica aqui nosso compromisso também com o pessoal que tá em casa, de assim que resolver, vamos trazer logo uma notícia boa aí pro Dudu Nobre, viu? É, isso aí. Próxima fofoca, a Sandy. A Sandy, esses dias, ela apareceu falou que por aí. Ela ia voltar que... com cantar que... com o irmão. Exatamente. Agora, ela declarou que ela faz perfil falso nas redes sociais para poder especular do que os fãs estão falando dela. Acredita? Mas ela é. Normalmente é fã que faz perfil falso para falar alguma coisa. Ela faz um perfil falso para especular. Ela fez um perfil falso, acaba comentando em várias comunidades, enfim, por aí, tentando pra especular, ali, pra ver o que o povo fala. E o marido dela, que é o aqui, né, a foto dela Lucas com o marido Lima. Dela, com o Lucas Lima, ele ajuda ela e é o que mais especula ali e acaba dando opiniões sobre... Ah, então, resumindo, isso aí me diz uma coisa, Nathalie. Eles estão com muito tempo sobrando, né, pra fazer isso aí. E muita jeito, falta, né, do que fazer também, né? Porque, pelo amor de Deus, deixa ela... Fica ali, fuçando rede social. Vai ficar fuçando rede social, essas coisas. Pelo amor de Deus, né, Sandy? Vamos dar uma quebrada nisso aí, né, minha querida? Não precisa disso, já tá com a carreira consolidada, tudo. Dá um beijo pro teu marido aí, para de ficar na rede social, vamos fazer outras coisas, tá bom? Fechou, minha querida. Isso aí, Felipe. Né? Você tá hoje eu tô meio ácido. Alfinetando, ácido, né? Ácido. O que mais? Uma atriz ficou bem conhecida por ter feito Malhação, Isabela Santoni. Isabela sendo uma loirinha. Uma loirinha. Olha loirinha. Como ela apareceu, gente. Cortou, ela já tinha o cabelo curto durante a novela, Malhação, né? Na Malhação, ela tava com o cabelo curtinho. Aí, agora, ela tava com o cabelo já mais comprido. A gente tem até mais fotos dela com o cabelão. Olha aí, ela tava com o cabelo assim. Aqui, quando ela tava na Malhação. Ela agora raspou a cabeça, porque ela, na próxima novela das 9, ela vai fazer um papel de uma menina com leucemia. Oi, ela foi pra novela das 9, hein? Olha só. É o pessoal, né? Tem um pessoal muito mais maldoso por aí, que até tá comparando ela com Justin Bieber. Mas... mas o assunto é gente, sério, gente, mas né, é um pessoal? Assunto sério. Eu acho muito legal quando os atores e atrizes acabam incorporando. Exatamente é assim, um personagem. É o papel deles, né? Tem mais o que fazer mesmo. Sim. E muito sucesso na carreira. Novela das 9, pessoal. Sim, essa tá safra se aí dessa Malhação saiu só atriz, né? Boa, porque, pô... Tá se destacando tem um bastante. Monte de novela aí, Juliana Paiva, essa aí, daí tem aquela Bruna Ramu, as
atriz estão com tudo por aí, com viu? Com tudo, mas também, e tudo olha... mais bonita, né, Nata? Olha, você viu só. Eu acho que ela madrugada. Até que não ficou tão mal de cabelinho curtinho, né? Normal, raspar, quando ela fazia a novela, o pessoal já estava acostumado ela com cabelo curto, então diminuiu ela já fazia bastante, um papel mas bem, bem machona assim, né? Aquela coisa que ela lutava. Ela não usava nada em maquiagem, ficava lá toda. Eu achei que ficou super bom pra ela. Vai ser fácil pro pessoal acostumar. Viu? Ela continua muito bonita, Isabela Santoni. O que é, mais? Verdade. Né? A bomba do dia. Ah, o tal do Biel, malandrão. O tal do Biel. Foi dar em cima da jornalista lá, aquela coisa toda. E no final das contas, Nathalie. É, então, ele tá sofrendo as consequências agora. Porque acreditam que ele ia levar a tocha nesses revezamentos, né? A tocha olímpica. Aí, olha a declaração que o comitê acabou dando. O comitê deseja que tudo aconteça da melhor forma para todas as partes. Mas o revezamento quer passar uma mensagem de paz. Que não combina com o que está sendo vinculado a esse acontecimento envolvendo o cantor. Eita! Ó, cortaram bonito. Deram uma pedrada nele mesmo, é. Não, e realmente a ideia, acho que da tocha olímpica é uma ideia de respeito, claro. Tudo. Realmente não deveriam ter envolvido ele nessa história da tocha e tal. Não, mas é que ele tiveram já estava escalado antes, né? Tiveram que dar a declaração e tiveram que tirar. Realmente ficou feio pro lado dele. Não sei como tá a questão dos fãs, se o pessoal tá defendendo, se perdeu fã, perdeu seguidor, aquela coisa toda. Mas... É, diz que os áudios eu vou já falar estão sobre meio esse assunto, já tem áudio na aí. Internet. Vamos esperar as cenas dos próximos capítulos, né? O processo foi aberto lá e vamos ver o que vai acontecer. Mas que foi um tiro no pé do Biel, foi no auge, né? Ele tava decolando o Boeing quando não foi ver. Não precisava ter feito aquilo. Vai ter que voltar pra pista às vezes o Biel, viu? Isso aí. Uma outra fofoca, eu não sei se você gosta de Masterchef que passa aqui na Band. Claro que eu gosto, sou Masterchef, super eu sou viciado fã. Em Masterchef. Exatamente. Na temporada passada, não, passada, teve a Jang. Não sei Sim, se você lembra da Jang. Virou um meme na internet, Exato. Que ela fala, ela fala flango, cebora, é. Cebora, ela virou flango. Um meme na internet. Exatamente, ela tava grávida, até durante o episódio do Masterchef, ela descobriu que tava Olha grávida, só. Postou algumas fotos. E nasceu a bebezinha dela, a Cecília, e ela postou a foto da Cecília, coisa mais fofinha. Que ela até brincou assim. É, como que ela falou? Que ela tem o jeitinho dela de falar, né? É, Cecília é parecida à mamãe, não sei o que, chinesa, toda. Essa gente é uma figuraça, né? Ela foi, acho que, uma das personagens mais carismáticas que participou do. Ali do Masterchef, então olha a sorte, fotaça. Sim. Então felicidades a Jang aí. Ainda bem que não chamou de flango, filho, flango. Nada, né? Não, ela tinha até um apelido pra barriga dela, que ela cada vez postava foto grávida, assim, nasce melancia, nasce melancia. Ela é doidona essa Jang mesmo, doidona. Mas muita felicidade. Ela e toda a família aí da Jang. Isso aí. Vai comer bem, pelo menos, a filha. Vai, vai, porque ela mandava bem, hein? Flangos e flitas. Última fofoquinha. De uma pessoa que sempre tá aparecendo por aqui, que é horrível. Lucas Luca. Os caras mais feios da televisão. Exatamente. Acredito que ele acabou se divertindo com o aplicativo e postou uma foto que, ó, vou te contar, hein? Quer saber? Eita! Eita! Tchau, Felipe! Oi, Lucas! Né? Beleza? Nossa! Essa foto que ele acabou postando, ó, Snapchat, ou gente. Vocês vão tirar esse troço, ou eu vou sair do programa hoje, tá... tô avisando. Oi? Ah, vou sair do programa se não tirar essa foto horrível. Olha o horário pra vocês ficarem postando foto desse cara horrível aqui, tá? Vocês estão até que desliga essa televisão. Olha, não desliga essa TV, eu vou tirar da tomada isso aqui. Tira isso aqui. Gente, olha, ele tá curtindo o Snapchat. Olha lá, desligou. Aqui não Meu vai Deus. Ter mais esse cara, tá certo? Ou vocês vão colocar foto... Aonde que ou vocês... ou vocês vão colocar foto... Gente, pode isso! Tá? Ou vocês não quero mais... ou vocês... Tira! Eu não quero foto desse cara. Eu acabou. Sempre trago foto Tira. De mulher bonita aqui. Eu vou desligar pra Quer vocês. Ver? Ou nem trago. Desliga a TV! Não, vai desligar. Você aqui precisa... Pronto, agora Ai, acabou. Felipe. Eu tô com um complô Seca aqui forte. Dentro. Não vai ter mais Lucas Luco. Homens, vocês vai. Que estão nos assistindo, vai, chega desse troço aqui, tá? Lucas Luco não fará assistindo. Mais forte desse... Ah, sai daqui, te encheram a tela. Estão desligando o retorno, estamos desligando Gente. Tudo aqui. Vai ficar tudo preto, vai ficar tudo preto, Gente, pessoal. Eu, a única vai ficar mulher tudo aqui preto. Embaixo, né, cinegrafistas aí, o pessoal... Eu não quero mais, tá? Ou vão acender... Ninguém manda nada aqui, diretora tá falando, Lucas Luco,
Não tem mais Lucas Luco aqui, tá e certo? E também não vou trazer mais fofoca de sai mulher. Sai da tela, Lucas Luco! Olha que foto! Eu tô achando que o Serpa tá gostando do Lucas Luco, viu? Eu tô achando que o Serpa está gostando do Lucas Luco. Serpa, eu vou ligar essa televisão. Vou ligar essa televisão, que você não me faça mais isso, tá? Eu vou entrar aqui. Beleza, fechou. Tá? Liga. Ah, Serpa, você tá de brincadeira? Você tá gostando disso, pronto, Serpa? Pronto, gente. Ah, você tá de brincadeira? Você tá gostando disso, cara? Tá gostando disso. Pra alegrar os homens, me colocam a dona Geralda de biquíni aqui. É isso que vocês estão fazendo. Não reclame. Não reclame, porque eu já trouxe muita mulher bonita que você beijou a tela. Eu nem beijei a tela ainda. Tira isso aqui, Serpa. Pelo amor de Deus, cara. Tira isso aqui. Eu vou beijar. Ah, vocês estão de brincadeira comigo. Vocês estão tirando sarro com a minha cara. Isso aqui tá um absurdo. Eu não quero mais falar do Lucas Luco nesse programa. Sai. Acabou. Mais um beijinho? Agora sim. Agora sim, querida. Folgado. Igual, cara, tudo você vai ver, o pessoal ali no Facebook vai comentar que gostou, se gostou ou não de ter colocado foto do Lucas Luco no Snapchat. Você vai ver. Não, ele tá super bem. Absurdo. É absurdo. Tá a gente bom. Vem, acorda cedo pra vir trabalhar, pra ficar se deparando com esse tipo de situação, cara. No programa. Então tá bom, acabou? Não trago mais fofoca com nenhuma foto de Lucas mulherada Luca. De biquíni, beleza? Biquíni pode, Lucas Luco não pode. Só dona Geralda. Não pode. Tá bom, ó. Ó a diferença, ó que alegria que dá pro estúdio, tá? Esse filtro aqui no Snapchat também. Eu tenho o Snapchat e eu uso esses filtros, sabia? O teu deve ficar bem melhor que o do Lucas Luco, isso eu te garanto, Renata. Preferia mil vezes você no espelho. Até vou postar uma foto hoje usando esse filtro aí. Preferia mil vezes você do que o Lucas Luco nesse banheiro, viu? Tá louco, viu? Besta. Jesus Cristo, cara. Chega. Pela já que esquentou madrugada. A coisa aqui, Felipe, vamos ver como que tá o tempo lá no litoral pra ver se tá um pouquinho vamos, mais quente. Né? Pelo amor de Deus. Chega, é, né? Vai dar uma acalmada, o mar, Lucas Luco, praia, só? Delícia. Como será que tá o tempo no litoral, hein? Nesse exato momento. Olha tá que bonito. Dia bonito. Litoral, que coisa maravilhosa. Poxa. 20 graus nesse momento. Lindo demais. Lindo demais. O negócio é o seguinte, pessoal. Eu adoro. Ai, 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 ai. 20 graus nesse 20 momento graus, no litoral. Maré alta, olha só, Itapema, o mercadinho funcionando. Ipanema. Ipanema, foi o que eu falei. Quem entendeu Itapema, entendeu errado. Olha Ipanema. Como tá o break. O break. E o negócio é o seguinte, pessoal. Um abraço a todos do litoral, um abraço a todos que estão aqui comprovando nossa audiência com 20 graus nesse momento. E tem o 91572975, que é o nosso WhatsApp, nosso telefone do WhatsApp. Você já mandou sua foto? Porque eu quero foto na tela. Poxa! Poxa. O nome? Ronevon de conhece, Nathalie? Olha, nunca vi ele. Nunca viu, então manda um beijo lá com os seus conterrâneos. Um beijo isso pra aí. Todo mundo, obrigada pela participação. Gostei do vídeo, esse aqui é gostei, antigo, hein, meu parceiro. Esse videogame. Olha, tô sabendo que a gente tá cheio de participação de Carambi hoje, hein? Nossa audiência cresce que sem delícia. Parar no município de Carambi. Um beijo a todos lá. E quem mais temos com a gente? Coisas mais lindas. Patrícia e a Eduarda, que coisa mais fofa, que foto mais linda. Um beijo pra vocês duas, vocês estão lindas. Quem mais tá com a gente? Edenilson Silmara, eu conheço. Caramba, aí marcando presença nesse programa, hein? Gente, que beleza. Eu tenho uma história com a Silmara aí já. E ó, vamos deixar pra fofoca dos famosos, hein? Vamos deixar pra fofoca dos famosos esse negócio sabia aí. Sabia que viu? Ela vendeu meu primeiro sutiã. Meu chapéu, a Nathalie se revelando aqui. Eu não vou perguntar como é. Eu juro que eu não vou fazer isso, eu não vou. Eu não vou me controlar. Eu era bem pequenininho. Pequenininha. Não. Ainda bem, você falou pequenininha, eu achei que era sutiã. Não, eu era novinha. Eu era criancinha, eu ia lá na lojinha dela assim, tia. Juro? Vai, ô louco meu agora, vai. Não, vai. Ô louco meu, pela madrugada. Eu quero ver mais participação. Caramba aí. Olha, Isabela também. Olha, Isabela, um grande beijo, minha querida. Olha só. Vamos na sua audiência conosco. Quem mais? O Christian, todo estiloso tá ali. Colado, Christian, hein? Show de bola, sensacional. Banqueiro, Christian, hein? Tem mais gente, não? O Elcio tá com a gente, sentado na cadeira, assistindo de pertinho. Sensacional, hein? Coisa maravilhosa. Quem mais? Fabiana tá com a gente, sensacional. Olha lá, aí, Fabiana. Descolada a Fabiana. Batãozão, bonito. Descolada a Fabiana, muito legal. E você continue
enviando a sua participação através do nosso WhatsApp, que é o 91572975. Tem nosso Facebook também, viu? Programa Coisas da Gente, acessa lá e não perca, viu? O pessoal não perca, tem promoção, sempre tem coisa diferente lá. Então, entre lá, acesse que você vai gostar bastante. Agora o negócio é o seguinte... No Prato Prático, hoje vocês vão aprender a fazer uma sobremesa deliciosa. A pavlova. O nome é difícil, hein, pessoal? O nome não é muito fácil, não. Mas anota, pega o papel e a caneta, porque é muito fácil de fazer. E é muito gostosa. Mas muito gostosa mesmo. Vamos assistir? Olá, eu sou o Chef Dilly e vim hoje apresentar o Prato Prático. Hoje, prepararemos uma pavlova. É uma sobremesa rápido e fácil de fazer. Precisaremos de morango, creme de leite fresco, açúcar, suspiro e raspas de limão. Então, para produzir, inicialmente, pegamos o creme de leite fresco, colocamos uma colher de sobremesa de açúcar, e com a ajuda de um fouet, nós batemos até dar em ponto de pico. Picos leves. Pronto. Temos aqui o ponto que nós precisamos. Estou formando picos, tá? Não está muito firme, porque a gente também não quer que ele fique gostoso de chantilly. Tá? É um creme extremamente leve. Então já temos o creme batido, os morangos estão lavados. Tiramos a partezinha verde dele e cortamos ao meio e ao meio. Tá? Então fazemos quatro partes do morango. Tá? Novamente aqui, eu deixo ele em pezinho, cortamos ao meio. Fazemos quatro partes do morango. Fazemos isso com todos eles. Agora vamos à montagem. Então, pegamos o suspiro e quebra bem de leve ele. Nada de esmigalhar para ficar pó. É só em pedacinhos. É só para formar uma base mais crocante. E não ficar com pedaços de suspiro. Certo? Então temos a primeira parte do suspiro. Colocamos uma parte do creme. De leve, metade do creme por cima desses suspiros. Agora encaixamos os morangos. Prontinho, camada de morango. Agora repetimos com os suspiros novamente. Agora não precisa quebrá-los para que eles fiquem um efeito alto, certo? Então colocamos alguns por cima. Cobrimos novamente com o creme. Colocamos mais alguns morangos para decorar. Agora colocamos raspas de limão para dar aquele toque cítrico e bacana na nossa sobremesa. Essa é a nossa pavlova. Sou o Dilly e vim aqui mostrar o prato prático de hoje. Super simples, super bacana e salva você quando chega aquela visita inesperada. Aqui está a pavlova. Rapaz, que coisa me deu gostosa. Água na boca. Eu falei que apesar do nome difícil, é muito fácil de fazer, viu? Super. Olha as imagens aqui atrás, que delícia. Vou dar uma mordida nisso aqui eu agora, adoro morango. Coisa maravilhosa. Gente, vou tentar fazer isso em casa. Vou tentar. Que coisa maravilhosa. É fácil, Nathalie, é fácil. Você podia fazer e trazer um pouco pra gente aqui no estúdio. O que você acha? Quem sabe? Boa, muito bom. Eu acho bom. Que o pessoal que fizer em casa também pode mandar foto, deve, né? Mandar foto, viu? Deve mandar foto, falar se ficou gostoso, que é fácil de fazer. A gente já viu o que é, né? A dica do Dilly aí. Isso é então, coisa gostosa também. Sensacional. Esse é um pavlova, viu? O nome é difícil, pessoal, mas dá o nome que você quiser aí na tua casa também. Se fizer aí o mousse com chantilly, você inventa o nome, manda pra gente também. O que importa
é você se satisfazer, se deliciar aí na sua casa, combinado? Esse foi o prato prático dessa semana, pessoal. Gostei. Eu também gostei. E agora eu quero dar uma olhadinha como é que o pessoal tá na participação aqui no nosso Facebook. Como será que tá? Será que o pessoal tá comentando, tá? Olha, já tem o Roberto Melo, tem a Martinha Souza ali, ó, lutadora de MMA. Ah, Martinha Souza, fiz uma matéria. Olha. Lembra de mim? Marta Gladiadora, lutadora de MMA. Fez uma matéria um tempo atrás. Poxa. Não só lembro, como eu apanhei pra caramba da Marta na matéria. Falei com o olho roxo, tudo. A Marta tem uma história de vida sensacional, trabalha num salão. É, se esforça pra ser lutadora. Então, Martinha Gladiadora, um beijo, minha querida. Beijo. Muito obrigado pra você. Pela audiência, viu? Que você continue sempre assim, guerreira. Quem mais tá legal. Com a gente? Tem Eduarda Lopes, que tá mandando um beijo pra gente. Uma boa tarde também. O Evandro Siqueira. Olha, a Doris mandou a fotinho da Natasha. Que coisinha mais fofa, mostrando a língua ali. Coisa mais linda. Um beijo pra vocês duas. Tem a Patrícia querendo ganhar o Vale Peixão. É isso aí, pessoal. É muito fácil de participar, hein? Comenta lá e compartilha a foto. Que você, no final do programa vocês vão ver quem que vai ganhar. Temos também o José Clóvis, o André Bassetti, sempre mandando foto todo estiloso ali de óculos. André Bassetti, né, toda na pinta ali. Olha, o Paulo, Deus, que estão ligadinho no programa. Elizabeth Rosane, boa tarde, sempre ligada. Aline, sempre ligada, junto com a Faxina. E a Julinha lá, coisa mais linda, viu? A Mai Pires, coisa da gente, melhor programa. Manda um abraço para Vila Osternac, um abraço pro pessoal da Vila Osternac. Também sempre comprovando a audiência aqui com a gente. Luciene, Jonathan, Vanessa e muita gente participando. Muita Continue gente. Participando conosco, porque é assim que a gente gosta, viu? Sempre essa interação com o público, todo mundo aqui pertinho, não é mesmo, Nathalie? É isso aí, Felipe. Eu adorei ver as participações e continue mandando aí, gente, várias mensagens. Sensacional. E agora, Nathalie, eu vou chamar o pessoal lá da redação. Eu quero conversar com a Yara, que tá lá com a gente. Yara Maggioni já tá aqui? Opa! Opa, veio você, mas não mesmo. Agora sim, linda e maravilhosa, sempre conosco. Yara Maggioni, direto da redação aqui da Band Curitiba, um dos melhores jornalismos que nós temos no estado. Sempre Opa. Apurando as informações e trazendo em primeira mão uma notícia. A gente não vai começar com uma notícia não tão boa, né, Yara? Fizeram uma avaliação aí nas UTIs. E colocaram pressão para melhorar, que as coisas não andam bem, é isso mesmo? Perfeito, Felipe, é isso mesmo. Uma comissão do CRM, que é o Conselho Regional de Medicina, foi até o Hospital de Clínicas, hoje pela manhã, fazer essa vistoria, essa avaliação nas UTIs cardíaca, neonatal e pediátrica. O objetivo foi o quê? Foi pedir, cobrar, na verdade, pressionar os gestores do Hospital de Clínicas para que melhorem as condições das UTIs por lá. Eles fizeram essa avaliação, deram 120 dias para que o hospital, de fato, melhore as condições de trabalho para os funcionários que estão tendo que lidar com falta de material, falta de insumo e, principalmente, melhores condições para os pacientes. De acordo com a comissão do Conselho Regional de Medicina, está faltando muita coisa e tem um detalhe, são 120 dias que foram dados, esse prazo que foi repassado aí para o Hospital de Clínicas, para que a situação melhore. Se isso não acontecer, pode ter até interdição física, né? Hoje eles realizaram essa interdição que é chamada de interdição ética. É quase como se fosse um aviso. A coisa não tá boa aqui, vocês têm que melhorar. Se em 120 dias nada mudar, nada for melhorado, aí sim pode haver uma interdição e de fato física. Pode ser que o atendimento na UTI fique prejudicado, que o HC tenha que fechar esses leitos disponíveis da UTI, né, para tratamento de crianças, recém-nascidos na UTI neonatal e pacientes também com problemas cardíacos. A gente vai acompanhar, mas é uma ótima ação do Conselho Regional de Medicina de estar fiscalizando como é que está o trabalho, né, Felipe? Ninguém melhor do que um médico ou uma comissão de médicos para saber como deve ser num hospital de clínicas, em outros hospitais também, mas como deve ser efetuado o trabalho dos médicos, dos enfermeiros e dos outros profissionais. Inclusive, a gente teve essa imagem que acabou de passar, um cartaz dizendo HC em greve. O hospital de clínicas já vem faz tempo sofrendo com muitos problemas, com falta de recurso, nunca consegue fechar o caixa com uma folga, com uma tranquilidade. Pelo contrário, sempre tem prejuízo que é sendo levado todos os meses no Hospital de Clínicas, inclusive o hospital que agora passa por uma greve, né? A greve dos funcionários da FUNPAR começou ontem, essa greve continua prejudicando o atendimento hoje. Acabei de ter o balanço dessa adesão dos trabalhadores. A Leonora passou aqui pra gente.
são 250 funcionários que estão parados. São cerca de 900 da FUNPAR, 250 estão parados. Só que detalhe, é que eles são 900 divididos em 3 turnos. Então, praticamente um turno todo está parado nesta terça-feira, viu, Felipe? É, infelizmente, quem sofre mais é sempre o cidadão, né, Yara, que paga seus impostos, enfim, e na hora de receber um direito dele, que seria a saúde, acaba passando por todos esses problemas. E recebendo o direito estava horrível, né? Que inclusive teve essa interdição ética e possivelmente daqui 120 dias a gente vai estar anunciando que um desses hospitais acabou sendo interditado. Que é muito difícil uma mudança acontecer. Se vem ao longo de anos se arrastando essa mudança, eu não acredito que em 120 dias tudo mude. Torço para que aconteça, mas não acredito e a gente vai acompanhar de pertinho e trazendo essas informações para os nossos queridos telespectadores. Agora, Yara, mudando um pouco de assunto, eu vejo você sempre bem vestida, com seus casacos aí. Agora, essa semana, parece que o bicho vai pegar de vez no frio, hein, Yara? Tá com frio já, Felipe? Eu tô. Aqui no estúdio a gente coloca um arzinho quente e ainda dá para ficar de camisa só. Mas saiu ali para fora gravar matéria, é capotão, é casaco, não tem o que fazer. E chá quente. E chá quente, é verdade. Para sair da cama é difícil, vai ser difícil, mais difícil amanhã. Não sei se você é igual a mim, eu tenho uma dificuldade de deixar a cama. Pela madrugada, viu? E você acorda cedo, e a área da Band News acorda muito cedo, tá todo dia lá. Então você sofre ainda mais com o frio, né? E vou sofrer amanhã e vou sofrer quinta. Hoje a gente teve 9 graus aí de mínima, segundo o CIMEPAR, amanhã 3, viu, Felipe? Nossa senhora, 3 graus cedo. 3 graus. Que horas que tá previsto isso, os 3 graus aí? No comecinho da manhã, né? Então lá por volta das 6 horas da manhã a gente deve ter essa temperatura. E a sorte, eu não sei se dá pra dizer que é sorte, mas sempre tem disso. As pessoas sempre dizem que tem que olhar o lado bom. Pelo menos as imagens amanhã provavelmente vão ser essas aí, viu? Deve gear amanhã, segundo o CIMEPAR. Então, apesar do frio, pra quem gosta, pra quem acha bonito, vai poder aproveitar um dia com a grama bem mais clarinha, porque vai ter a geada. Quem não vai gostar muito são os agricultores, né? Porque tem essa previsão, não só para a Grande Curitiba, aqui, região de Ponta Grossa também deve ter geada amanhã. E outras partes do estado também devem amanhecer com bastante frio e geada. Pela madrugada. Então o pessoal já prepara, ferve aquela água, coloca naquela garrafa PET 2 litros para colocar embaixo do cobertor e para dormir quentinho, pelo menos. Porque o negócio vai ser feio, então, Se agasalha, hein, Felipe? Se agasalha, Yara. Então, amanhã, conto com a sua presença aqui, trazendo mais notícias, mais informação aqui pro Coisa da Gente. Obrigado, combinado. Viu? Combinado. Tchau, tchau, Felipe. Sensacional. Direto da redação com Yara Maggioni, agora com você, Nathalie. Agora, uma notícia diferente. Jonathan Quinozes, morador de Bruxelas, deixou seu trabalho como modelo e consultor para trás e resolveu viajar pelo mundo. E sua mãe ficou super preocupada. Mas para amenizar um pouco toda essa preocupação, Jonathan resolveu inovar e agora ele posta fotos sempre com cartaz nas mãos. Dá uma olhadinha. Olha só, gente. Só para não deixar a mãe preocupada ali, mãe, estou bem, escrito nas mãos. Mom, I'm fine. Você viu só? Você viu só? Que beleza, olha, hein? Olha, sempre com a frase, mãe, estou bem. Tô tranquilão. Mãe, eu tô tranquilão. Eu estaria tranquilão, viu, nessa altura do campeonato também, viu? Tô tranquilão, tranquilão. Mãe, eu tô bem. Mãe, eu tô tranquilo. Mãe, eu tô sossegado, ó. Só aqui, ó. Esse é o cara que mata a mãe do coração, literalmente, né? Não tem o que fazer. Imagina, ele resolveu viajar e só pra, né? Não, eu vou deixar mandou minha mãe recado, tranquila. Né? Eu vou deixar minha mãe bem tranquila. Olha lá. eu acho que... Será que a mãe ficou tranquila mesmo? Deu pra ver que ficou, viu? Uhum. Deu pra ver que ficou bem tranquila. Super. Sensacional. Olha, que imagem. Não, tem umas fotos bem bonitas, né, Felipe? O cara é viajante, o cara descolado, desprendido do mundo. Sensacional. Mandou ver. Mandou ver. Mãe, tô tranquilo. Curti. Fazer um desse com a dona Ilka, ver se aguenta o coração da velha. Com essa foto? Com essa foto, óbvio, né? Uhum. Não sei se eu aguento na porrada. Mas depois você tem esse shape aqui? Tenho o melhor, quer ver? Não. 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 Então vai. Não, não queremos, não queremos, né, gente? Não queremos. Ai, ai. Negócio é o seguinte, Nath, eu preciso tomar uma água agora. Uma aguinha? Falei demais. É. Falei demais, preciso tomar uma água. O pessoal que tá em casa precisa tirar aquela aguinha do joelho, mas já a gente volta, viu? A gente volta. Bem não sai daí, né? Que daqui a pouco tem um vídeo emocionante, pessoal. Um vídeo que eu acho que você vai chorar aí na sua casa. Então não sai daí, daqui a pouco a gente volta. Fui. Voltamos. Voltamos no susto. Que beleza, você viu só, pessoal? Voltamos no susto. Que maravilha, mas foi super hein? Super rapidinho, né, Felipe?
viu? Que beleza. Agora o negócio é o seguinte, pessoal. Nós vamos assistir um vídeo emocionante. A Emma ganhou uma boneca. Boneca, a gente sabe que as meninas se identificam muito com as bonecas, né? E é uma organização, a Step Ahead, que é uma organização de próteses das crianças, né? De pessoas que ajudam. Deu uma boneca um tanto quanto diferente, porque a gente sabe, ó, nesse é o momento que a Emma tá ganhando a boneca. E é justamente o momento que a gente tá acompanhando, que ela tá recebendo a boneca com uma prótese, assim como ela. A Emma tinha uma prótese, precisou amputar a perna, anda com prótese, e normalmente as crianças se identificam com as bonecas, não é mesmo? E o que que aconteceu? A Emma ganhou uma boneca com uma prótese, assim como ela. É engraçadíssimo, é emocionante, na verdade, o momento que ela vê, olha só, o momento que ela tá vendo... Olha, a prótese, a emoção dela, o gente. O momento que ela tá vendo a prótese. E... Não, ela quer... Olha! É sensacional, ela realmente fica muito emocionada. Realmente fica muito emocionada. Ai, que legal, gente. Sensacional. Realmente chorou. Muito emocionante mesmo. Muito emocionante mesmo. É sensacional. Realmente as crianças se identificam ali com as bonecas, né? Então ela recebeu uma boneca assim ela como ela, ali, né? Ela até falou, aparece comigo. É, ah, é um vídeo extremamente emocionante. Sensacional. Sensacional mesmo. É interessante a gente acompanhar essas histórias também de superação, né? Histórias diferenciadas pro pessoal que tá em casa assistir. E... abrir a cabeça também, às vezes você tá com um problema aí na sua casa, tá achando que as coisas estão difíceis. Seja com essa menininha que ali teve uma animação. E muito legal essa organização fazer bonecas assim, né? E distribuir para as crianças que passam por esse momento, que a gente sabe que na infância que o bicho pega mais mesmo, né? Pela cabeça, por tudo. Então, é uma história muito bacana, muito interessante. E a gente trouxe aqui para o pessoal que está nos assistindo. Sensacional. Eu essa adorei. Pequena Emma. Adorei esse vídeo. Agora vem para cá, pessoal. Vamos para o tempo em Ponta Grossa. Nesse momento, quantos graus temos em Ponta Grossa? Temos imagens. Tá sol, hein? Tá sol. Mais 13 graus, 13 viu? Graus. 13 graus nesse momento. É, realmente as coisas ainda não estão tão quentes. Sorte que tá sol também, né? Tá sol, tá sol. Tá, pelo menos dá para ficar lagarteando aí a chegada de Ponta Grossa ali. Nesse momento, 13 graus. Um beijo para todo mundo, Deca, pessoal, né? Todo mundo que Campos Gerais lá, isso aí, Nathalie. E agora o negócio é o seguinte. Tem uma dica sua da semana, hein? Tem, gente. A dica da semana de hoje, você vai aprender a organizar os seus colares. Bom, você tem até, né, Felipe, aqui alguma coisa, tem né? Tem um negocinho outro aqui, Nathalie. É, então... Mas as mulherada que tem muito, viu? A mulherada que tem muito, então... Exatamente. E é uma forma super prática e bem baratinha, né? Pra você dar uma organizada nos colares, não ficar todo embolado, em gaveta, em qualquer lugar. Então, confira aí, gente. Vamos lá. Estamos no ar com mais um quadro Dica da Semana e a dica de hoje é para você que tem vários colares, não sabe como organizá-los ou eles ficam todos embolados na gaveta ou ficam numa caixinha, eu tenho uma dica bem legal para vocês que vai deixar todos eles expostos e sem aquela noseira inteira. A única coisa que você vai precisar é os colares, um cabide e taxinha que você encontra em qualquer papelaria. Agora é super fácil, o que você precisa fazer só é pegar o cabide, você precisa também pegar a taxinha e você vai meio que calcular, distribuir elas de acordo com o número de taxinhas que você queira. Eu vou fazer mais ou menos uns 6 aqui para distribuir esses 6 colares aqui. Então a gente pega, põe a taxinha. Finalizei, coloquei 6 taxinhas e lembrando que você pode pintar o seu cabide da cor que você quiser. Agora é só pendurar na parede, colocar os colares. Esse é o nosso
porta-colares feito com cabide, super fácil, prático, econômico. Espero que vocês tenham gostado e organizem os seus colares, hein? É, gente, eu, sinceramente, eu apliquei essa dica lá em casa, organizei todos os meus colares. Lembrando que você também pode colocar mais taxinhas, né, pode pôr mais taxinhas ali no cabide, enfim, você põe a quantidade que você quiser, também depende do tanto de cabides que você tem em casa. E essa dica, para quem quer ver bem certinho como que funciona, como que faz, tá lá no nosso Facebook, facebook.com/programa Coisas da Gente. E é isso aí, Felipe, você tem um recadinho para dar pra gente? É isso mesmo, pessoal, um recadinho muito especial. Esse aqui vocês já conhecem, o Carlão está na grade da Band aqui. Trabalha seriamente, inclusive é por isso que está aqui tanto tempo conosco. Verdade. E agora está aqui também no Coisas da Gente. Para começar, a gente tem que falar com o pessoal que está em casa. Nesse momento, o pessoal, a mulher que está em casa, o homem que está em casa, está com um tempo livre do trabalho, precisa realmente organizar as coisas. E às vezes é nesse momento de crise que você precisa deixar tudo organizado para, na hora que acontecer, que é a única certeza, infelizmente, que a gente tem na vida, a única certeza que na hora que realmente acontecer isso, seja da forma mais tranquila de se resolver possível. Porque é um momento muito complicado, é um momento que as coisas ficam de ponta cabeça, você não consegue se organizar. Então, se você pode fazer isso previamente para deixar as coisas mais tranquilas, é muito mais fácil. O Carlão tem a melhor estrutura para oferecer, com condições especialíssimas para o nosso telespectador. Aqui agora, né? Exatamente. Então, é justamente isso. Organize sua vida para realmente você não ter problema, não se perder ao longo aí, quando acontece, infelizmente, essa certeza que nós temos. Felipe e Nathalie, para mim é um prazer estar aqui e muito mais o Cemitério Vertical. Nós fazemos um trabalho de prevenção, na verdade é um serviço de utilidade pública. Porque nós, mais do que ninguém, sabemos da dor que as famílias passam, gente, quando perdem um ente querido. Nós sabemos que você fica sem chão, você não se prepara psicologicamente para aquele momento. Ninguém, muito menos financeiramente. Ninguém guarda um dinheirinho no banco e diz assim, não, isso aqui é para quando morrer alguém. Pelo contrário, nós do Cemitério Vertical, nós possuímos mais de 200 profissionais extremamente qualificados, Felipe, para amenizar a dor da perda. E nesse momento é justamente quando nós estendemos as nossas mãos. A pessoa, quando compra no Cemitério Vertical, ela compra um bem, ela compra um patrimônio, onde ela vai preservar com respeito, dignidade e segurança a memória dos seus entes queridos. E a grande vantagem, gente, quando falecer alguém, não é só essa infraestrutura que você vai ter. Pelo contrário, nós oferecemos, Felipe, o funeral completo. Nós é que entramos numa funerária, nós é que vemos a urna mortuária, a família não passa por esse constrangimento. Traslado a nível nacional, faleceu em qualquer local do Brasil, nós atendemos. E durante o atendimento, a família ainda tem a opção da cremação. Se não quiser falar, não quiser sepultar no Cemitério Vertical, pode ser feita a cremação. E hoje nós temos uma condição especial aqui para o seu programa, para as pessoas que ligarem para nós. Anote esse telefone, 0800-41-6902. É muito fácil de gravar, Felipe. 0800, que é porque é gratuito. 41 está aí na sua tela, é o código aqui de Curitiba, 6902. Liga para nós estamos com toda a nossa equipe pronta para atender e explicar todas as condicionantes do nosso plano, porque ele é o maior e mais completo plano de benefícios funerários do Brasil. Extensivo a você, extensivo a toda a sua família. Liga para nós, faça um favor para você, faça um favor para a sua família. Isso aí é uma prevenção, é uma tranquilidade que você está comprando, adquirindo realmente um bem para você. Então está aí o número 0800-41-6902. Ligue já se informe. Tem uma equipe que vai até você se necessário. Eles explicam tudo certinho. E eu já, a certeza que nós temos na vida, né? Nós perdemos um amigo aqui da TV Band, o Dionísio. O Djonga. Que, diga-se de passagem, foi lá no Cemitério Vertical, nós acompanhamos o velório. Então, realmente é uma estrutura que deixa os familiares mais tranquilos. Eles não têm que se preocupar com nada. Absolutamente nada. Tudo se resolve naquele momento. Tudo, a equipe do Cemitério Vertical se preocupa 100% com você, com o seu familiar. Exatamente. Então eu tenho certeza que nesse momento de dificuldade, vale muito a pena adquirir essa tranquilidade. Então tá aí o telefone na tela, 0800-41-6902, Cemitério Vertical. A maior estrutura de todas, então,
Tá dado o recado, professor. Tá dado o recado e uma condição mais que especialíssima para os seus telespectadores. Se você for uma das 10 primeiras pessoas a ligar, eu sei que você que está assistindo é super responsável e quer resolver o problema. Se for uma das 10 primeiras pessoas a ligar agora, nós vamos voltar com uma promoção que nós tínhamos lá atrás, que fizemos com o Val Santos. Em 60 meses você vai adquirir para que a parcela fique pequenininha e não cause um problema na sua condição financeira aí. E a adesão com 20% de entrada, 20% de desconto na entrada. Só aqui no Coisas da Gente. É isso mesmo, se programe, então adquira, tem esse plano. Realmente a parcela fica muito pequena e é uma tranquilidade para você que está nos assistindo. Porque nesse momento difícil você precisa manter a calma, uma tranquilidade e que alguém se preocupe por você, para você se despedir ali do seu ente querido. Então tá feito o recado. Muito obrigado. 0800-41-6902, Cemitério Vertical. Carla, muito obrigado. Grande abraço a todos, parabéns pelo programa. Como todos nós sabemos, os animaizinhos de estimação não gostam muito de banho, mas a gente separou algumas fotos deles antes e durante o banho, e olha só que fofura, gente. Olha esse gatinho, que coisa mais fofa, todo peludo. E depois do banho? Como... Meu Deus! Nossa Senhora! Realmente perdeu a beleza. É, e esse gatinho, olha esse cachorrinho, que coisa mais linda. Coisa mais fofa. Meu Deus! Todo judiado, tristinho, tomou banho. Não tá fácil pra ninguém, viu? Os cachorros. Esse dia eu dei banho num cachorro também, ficou mais feio que aquele ali. Olha, um coelho. Ficou horrível, diga. Coelho molhado, eu nunca tinha visto, gente. Nem sabia que dava banho em coelho. Eu também. Será não, que mas... pode dar banho em coelho? Deve poder, né? Não vai ser louco dar um banho. Cada seis meses dar banho em coelho. Olha que gato lindo. Podia ser tipo eu, coelho, né? Cada seis meses tomar um banho, um negócio assim. Ah, tomar banho nesse frio também não é bom, né? Ah, Felipe, acordar eu cedo. Que tô do teu lado aqui, vou ter que aguentar, né? Vamos falar do gatinho? Vamos falar do gatinho. Vamos, pode falar de mim. Não. Desse gatinho de olho azul. Desculpa. Nossa. Ele ficou muito bravo. Mas quem que não fica, né? Não, e gato já tem aquela fama que não gosta muito de banho, né? É, realmente. Olha que judiação. Ele fez uma cara de dozinho. De olhão do gato, hein? Sim. Pela madrugada. E destaca mais ainda, né? Olha, é um poodle isso? Meu Deus, judiação. Saiu sem escova. Sem escova, não tá fácil pra ninguém, viu? Não tá fácil pra ninguém. Pegou uma chuva ali, pá, não rolou. Inclusive o pessoal que dá banho nos cachorros em casa pode fazer isso e mandar pra gente também, viu? Você tá aí em casa, às vezes pega legal. No final de semana, dá um banhozão no cachorro, bate uma foto dele antes todo molhado, depois. Manda aqui pra gente, aqui nosso WhatsApp é o 91572975. Inclusive, não tem foto de cachorro, mas tem foto dos nossos queridos telespectadores. Isso aí, vamos ver quem que tá estão participando. Aqui na... Olha, coisa mais linda. Quem que é essa? A Júlia. Sorrisão, minha querida. Olha, quem que mais coisa tá com a gente? Fofa. Helena, toda acordando preguiçosa. Agora, Helena, que coisa mais linda. Que gostoso, hein? Que como delícia. Cheio de criança nesse programa. Helena, eu adoro. Momento. Tá lá embaixo, tá coberta. Olha o Natan, olha. Tá com o bonézão. Bonézão, todo estiloso. Claro, isso aí, Natan. Tá com tudo, hein, meu parceiro? Fazendo carão ali. Show. Curti, quem mais hein? Tá com a gente? Ai, Emanuele. Mas que boina bonita, Emanuele. Olha coisa isso aqui, olha. Mais fofa. Que coisinha mais fofa, saltando a barriguinha ali. Olha o Gustavo. Olha só que foto, hein, parceiro? Gostei de ver. Ó, a tela do Gustavo. Adoro a selfie com a tela no fundo, hein, gente? Adoro. Gostei, viu? Quem mais tá com a gente? Marcos e Juscelia. Estão aqui, ó. Casal bonito. Bonito, hein? Muito bonito. Show de bola, cheio de foto lá atrás, aquela coisa toda, viu? Isso aí, tem mais gente, produção? A Giane, olha o batom dela, eu curti. Beleza. Um dia eu vou vir com um batomzão assim. Será que vai ficar bom pra mim? Pode ver, vamos testar um dia. Vamos testar? Será? Giane, depois manda a cor pra Nathalie do batom, a gente vai testar. Manda. Gostei da Giane, hein, pessoal. E o Lucas, olhão dele. Meteu um gel no cabelo, tatuagem no braço, tá com tudo, hein, parceiro? Então tá fraco. Beijão pra você, Lucas, hein?
João, e o João Vitor, beleza, olha, toda gente, uma cara, né, sapeca ali assistindo a gente, que coisa parceiro fofa. Tá aqui com a gente, tem também nosso Facebook, que é o programa Coisas da... Já curtiu a página? Ainda não? Você tá louco? Acessa lá e curta a nossa página, a página que mais cresce, tem tudo, tem desafio. Inclusive, tem desafio, viu? Não sei se vai ser nessa sexta ou na próxima, mas tem desafio, queremos saber aí, vocês fazem essa interação com a gente, tem as matérias que vão ao ar aqui, tudo, bastidor, a nata, bonito, tudo tem lá, viu? Então acesse a nossa página no Facebook, programa Coisas da Gente, e mande seu recado, assim como a Elizabeth Rosane, que mandou. Oi, como o Felipe Macedo disse, vou desafiá-lo a dançar algo. O desafio é Barbie Girl. Barbie Girl. Ela quer que o Felipe dança Barbie Girl, já colocou. Lucas Penteado, adora ele a gente. Que obrigado, desafiou, ele hein, Felipe? Que me fez a vergonha. Olha aí, ó. André Bassetti Casagrande. Foto do Lucas Luco, não. Ah, ele concorda André comigo, tá certo? Não tem mais Lucas Luco nesse programa. Ainda mais aquele absurdo lá que vou colocaram. Vou trazer a dona Geralda, então. Ana Beatriz confirmando a audiência. Tá de olho no peixão, hein, Ana? Olha o Mike Henrique, Felipe. Qual foi seu primeiro romance? Olha, que perguntinha, hein? E aí? Não. Será? Qual foi? Ó, o Mike Henrique quer saber, não? Ó, o pessoal fazendo perguntas pra nós. Eu olha vou fazer só um resgate aqui. Vai. Eu vou trazer essa informação a hora que eu lembrar, viu? A hora que lembrar. Aí o Lori França, tamo junto. Felipe Macedo e Nathalie. Kathleen Sofia quer ganhar um peixão. Diego, Eduardo, desafio Felipe Macedo a dançar Sorry do Justin Bieber, com roupa e tudo. Olha só, tem mais um desafio, hein? E vão mandando na nossa página no Facebook. Pode mandar os desafios, tá essa aqui. Essa música é legal, hein? Sorry. Olha só. Pode ser pessoal diferente dançar, comer minhoca. Por que que eu dou as ideias nossa, também, né? Felipe. Comer minhoca. Não, essas coisas não. Não, essas coisas não. O desafio. É, desafios. Não. Desafios. É, a gente desafio, vê o que bombar gente mais não a gente é, faz. Não precisa ser essa música, não. Saca de não paraquedas. Tá, vamos continuar aqui. Roberta é Melo. Elizabeth Rosane. Jessica. Jessie J. Ó, Jessie Felipe James dança gente, Vingadoras, querendo. Ah, ó, tem mais um. A metralhadora eu vou bem. Essa você já sabe a coreografia, né? Mega metralhadora. As que comandam vão no tra. Posso bora dançar também, viu? Rodrigo Messias, estamos aí confirmando a audiência. Dirceu Veloso, viu? Andréia Santos, ligadinha na gente. Karina, adora vocês, adoro o programa. Boa tarde, olha só. Antônio, pessoal. Ah, Gabi, lindos, amo você também. Obrigado a todos que ajudam a fazer esse programa. O pessoal lá de cima, nossos cinegrafistas de estúdio, principalmente você, nosso querido telespectador, pela paciência, pelo carinho, principalmente pela sua participação. Obrigado, minha parceira de estúdio, Nathalie. Obrigada a você, obrigada a todos. E amanhã, nesse mesmo horário, 14h. Beijo, fui, gente!